Hoje, uma novidade, tá? Eu acho que vocês devem ter visto aqui no quadro. Nós vamos começar a retomar gradualmente as reuniões de sábado. Esse sábado nós já vamos voltar a abrir à noite. E depois, outras reuniões públicas, como vocês podem ver aqui, segunda-feira à noite, no dia 4 de julho. E segunda e sexta-feira, vão abrir respectivamente em agosto e setembro. Provavelmente, nós vamos retornar em todas essas reuniões com o sistema como nós estamos aqui agora. Com agendamento prévio, uso de máscara, carteira de vacinação, número de limitado de lugares, ainda dentro do possível, passe sendo realizado no salão, mas aos poucos a gente vai retomando a nossa vida, a nossa vivência em comum e fazendo com que esses encontros presenciais retomem toda a alegria que a gente tem de se encontrar e de estar presente aqui no Ceará. Lembramos também que quem não puder estar aqui presente, todas as palestras do Ceará estão sendo transmitidas diretamente ao vivo para o YouTube agora. Então, enquanto acontece aqui, quem não puder estar no Ceará tarde ou à noite, pode acompanhar os nossos palestrantes. Então, mais uma vez, sejam muito bem-vindos. Hoje a gente tem essa feliz oportunidade de estar aqui com a Denise Macedo, uma grande amiga da casa, grande contribuidora, grande funcionária. Somos todos funcionários. Mas também uma escritora de mão cheia, uma literata, com livros fantásticos que eu sugiro a todos vocês conhecerem, obras de literatura espírita da melhor qualidade. E é com muita felicidade que a gente tem a presença dela aqui hoje, né? E espero que vocês gostem do nosso encontro, assim como eu tenho certeza que vou gostar, porque é sempre muito bom nós estarmos reunidos aqui. Então vamos começar hoje com a leitura da nossa página do livro Rosas de Amor. É um poema, uma psicografia feita pelo Chico Xavier, do Ciro Silva, que escreveu esse poema chamado Notas de Rumo. Ante os problemas alheios, não te des a criticar. No fundo de cada vida, só Deus consegue enxergar. Leia no livro da Terra esse conceito profundo. Quem vive só para si não devia ver ao mundo. Para dar felicidade, tão alta quanto perfeita, fazer os outros felizes é sempre a melhor receita. Não insistas em queixar o coração mais tranquilo. Quem fala só de pesar, acaba por atrair. Se a tua grande afeição já deu tudo quanto tem, não sofras, a aprovação é sempre para o teu próprio bem. E analisa a própria crença, onde colocas a fé. Segundo aquilo que pensas, assim a pessoa é. Então vamos fechar os nossos olhos e agradecer a divindade criadora, ao nosso querido Mestre Jesus, a toda a falange de espíritos que abençoam essa casa, aos nossos mentores, aos nossos guias, aos nossos amigos espirituais, que nos incentivaram e nos orientaram a estarmos aqui hoje reunidos, podendo ouvir um pouco mais das lições de amor e de sabedoria deixadas pelo nosso querido Mestre Jesus. Obrigado, Mestre, por essa oportunidade abençoada de estar reunidos novamente. E agradecemos ainda mais e pedimos, por favor, que ilumine a nossa querida palestrante de hoje, a nossa amada Denise Macedo, que com certeza vai nos trazer uma palestra cheia de amor, de esperança e de conhecimento, tão grande quanto é o seu enorme coração. Muito obrigado, Mestre. Muito obrigado a todos os amigos espirituais. Que seja feita a vossa vontade, graças a Deus. Então, assim, sem delongas, passo o microfone para essa querida amiga e querida palestrante, Denise, e fiquemos com ela agora. Muito obrigada, Denise. Muito obrigada. Boa tarde a todos. É sempre muito bom estar aqui no Ceará, de volta ao presencial, falando para vocês. Embora o trabalho não tenha parado, só estava de uma forma diferente, na forma virtual, sendo apresentado, né, para o público que a gente não olhava no olho das pessoas, não via,
não senti a receptividade. Então, é um pouco diferente, mas continua sendo feito, porque o trabalho não pode parar. E outros trabalhos mais silenciosos também continuaram sendo feitos na espiritualidade, porque muito é um sofrimento no nosso mundo, muitas pessoas em dores, muitas pessoas precisando de acolhimento, de calor humano, de carinho e de atenção. Essa atenção voltada para a transformação interna, essa atenção que vai levar ao outro a consciência da própria espiritualidade. Muito poucas pessoas têm buscado essa orientação espiritual por conta própria. Muitos vêm pela dor, muitos vêm por sofrimento. Vêm à casa porque sentem que não conseguem mais sozinhos e querem um apoio da espiritualidade. Muito poucos se dão conta de que é necessário voltar para o trabalho, para as fileiras que vão engrossar os que estão do lado de cá, né? Os parentes. E a nossa casa, como muitas outras, né? Teve muitas baixas, muitas pessoas que se mudaram, tiveram que ir embora. Foi necessário, nesse momento, fazer esse acolhimento dos novos que vão chegando e para conscientizá-los também da necessidade de passar um pouco para o trabalho que é feito com os outros, né? Sempre doando do que é do Cristo. Então, é muito bom estar aqui de novo, junto à espiritualidade do Seara, que há uns meses já estamos retomando o trabalho interno e que vamos ambientando, né, mais uma vez, e que vamos retomando essa impregnação dos fluidos da própria atmosfera da palestra pública, onde há um tratamento, onde há esse acolhimento espiritual e nesse momento que vocês ficam ocupados mentalmente acompanhando as palavras, o tratamento já está sendo feito. Então é muito bom estarmos nessa troca magnética, nessa troca fluídica, que sempre a espiritualidade nos concede. Então, chegando propriamente ao tema, eu tinha colocado caminho de luz, que é uma frase que quando André me convidou para falar, ele falou, esses termos de começo, resiliência, esses termos que são voltados para o nosso reinício, nosso momento de retomada, né, das atividades, sejam elas quais forem. E ficou ressoando na minha mente um trechinho que eu tinha lido do livro Pão Nosso, O Livro de Mim, do Bacelli, que tem umas frasinhas de poemas. E num desses poemas, ele nos diz, toda dor é o começo do caminho de luz. Então, fiquei pensando sobre esse começo pela dor, que propriamente é o tema de muitos de nós. Quando nós realmente nos deparamos com a morte, com a família, com problemas de saúde, com impossibilidades do corpo físico, com impossibilidades dentro do ambiente de trabalho, ou às vezes os baques da vida que vêm nos roubar, né, o chão. E esse momento é o começo da luz. É o começo desse caminho de nós nos voltarmos para a luz, porque é o momento de cair em si, né? Como a parábola que o nosso Mestre Jesus nos deixou, a parábola do filho pródigo. O filho pródigo, né? Nós pensamos assim, que será pródigo, significa pródigo. Pródigo significa generoso, é aquele que distribuiu os seus bens. Então, o pai tinha dois filhos, o filho reclama a sua herança. E o pai divide a fazenda, vende uma parte dos bens e doa esse filho. E esse filho vai e dissipa esses bens. Pela sua trajetória pela terra, ele vai buscando os prazeres que ele queria desfrutar. E dissipa todos os bens.
E quando ele acaba de gastar tudo que ele tinha, que era sua herança, sua vida, né, que ele herdaria de seu pai, eis que advém uma fome muito grande, momentos de provações, momentos de dificuldades, e ele, então, é conduzido ao trabalho, porque não tinha como sobreviver, tinha gasto os recursos. Conduzido ao trabalho, ele vai a uma fazenda, que era o que ele conhecia, e começa a trabalhar como cuidador de porcos. E nesse movimento de cuidar dos porcos, ele fica olhando, que aquela comida que ele estava dando aos porcos, ele não tinha para comer. Era melhor do que a que ele estava comendo. Então, é o momento da dor, o momento da crise, o momento em que nós, infelizmente, despertamos. Porque quando está tudo bem, nós não nos lembramos de Deus, não nos lembramos nem de agradecer a Deus pelo que temos, nosso corpo físico, a oportunidade de estarmos aqui reencarnados, a convivência familiar, o nosso trabalho. Não nos lembramos de agradecer dessas coisas simples, né? O dia que surgiu pela manhã mais fresquinho, com um pouco de chuva, o sol que desponta, ainda que fraquinho, mas vem nos aquecer. Nessa época, né? Nessa época de mais frio, nós não nos lembramos. Mas esse rapaz, né? O filho pródigo, quando ele se depara com o trabalho junto aos porcos, ele cai em si. Então, a parábola é muito clara quando coloca essa expressão, cai em si. Cair em si é se dar conta de que nós estamos aqui encarnados pela misericórdia de Deus. Se nós temos um corpo, uma família, alimento, se nós temos um trabalho, devemos agradecer a Deus todos os dias. E cair em nós mesmos, né? Fazer esse movimento de voltarmos para dentro e olhar como nós somos felizes com o corpo que temos. Se não conseguimos enxergar isso, ao olharmos o próximo, o vizinho, o que está caído na rua, isso deveria tocar o nosso coração, que é o movimento da misericórdia. Então, aqui ou ali, o seu coração vai se sentir tocado pela dor alheia, porque em algum outro momento, talvez, também tenhamos passado por aquela mesma situação. Então, o filho pródigo cai em si, e o que ele pensa naquele momento? Na casa do meu pai, eu tinha alimento, eu tinha acolhimento, e eu estava muito melhor do que eu estou aqui agora, vou voltar. Né? Então, é o nosso movimento de vinda ao mundo físico, de primeira em juventude, esbanjando nossa saúde, buscando prazeres, sem pensar no futuro, depois mais para a maturidade, mais para a velhice, fazemos esse recomeço, essa retomada do caminho. Eu vim aqui por algum motivo, muito maior, que eu não estou enxergando. Eu vim aqui porque sou um espírito imortal com algum compromisso firmado antes com a espiritualidade. Alguma coisa eu tenho de acertar nesse mundo que eu não estou enxergando, não estou vendo e não estou conseguindo fazer. Então, esse é o movimento natural de nossa vida. É um movimento natural de nosso espírito. Ao se dar conta da efemeridade, da rapidez com que a nossa vida flui, e o corpo físico caminhando para a degradação. Então, nós vamos começando a olhar ao espelho, nos admirando do que encontramos. Opa, tinha uma ruga aqui hoje que apareceu, né? Ou o cabelo saiu branco aqui. Não, já a musculatura já não segura mais. O corpo está realmente sentindo os efeitos do tempo. Mas e o espírito? O espírito tem que sair renovado também. Tem de aprender alguma coisa. Então, 10 anos se passam e aquele ser não aprende nada no sentido espiritual, não desperta. Que a vida faz? Puxa o tapete, não é? Para que ele se desperte, para que ele se levante, para que ele busque compreender a realidade da vida. Então, o filho pródigo, ao retomar a casa do pai, ele vai em direção ao pai, o pai o recebe, o pai vem correndo também lá de dentro da fazenda, quando vê que ele está ali,
e olha para ele e diz: você precisa agora, né, de novas sandálias, de novas roupas. E fica pensando tudo que ele poderia fornecer ao filho, coloca o anel. O anel era sinal de distinção, né, daqueles que tinham posses ou que tinham alguma coisa. Então, a aliança que é feita com o pai ali, renovada por meio do símbolo do anel. Então, ele dá uma vestimenta nova, calça umas sandálias novas no filho, manda matar um novilho para que seja celebrada essa volta desse filho. Mas o outro filho, que também somos nós, né, todas essas são faces nossas durante a vida. Às vezes estamos na posição do filho pródigo, às vezes estamos na posição do outro filho, que fica ressentido, enciumado, com inveja, talvez, né, daquele que saiu, esbanjou tudo, ele ficou lá, não teve coragem de ir, de esbanjar, mas ficou querendo ir também, né? Poxa, o nosso irmão foi, saiu, vendeu tudo, gastou tudo, e eu que estou aqui trabalhando junto ao meu pai, nunca recebi um novilho para celebrar com os meus amigos. E por muito tempo eu dei razão a esse filho. Eu me colocava muito no lugar desse filho, né? Sempre buscando esse caminho mais acertado, mais de busca espiritual, e vendo ao meu redor o que acontecia, sem respeitar o momento de cada um, o momento dos outros filhos, né? Então, muitas vezes, nós temos esse ressentimento em relação ao pai. E o que o pai responde a esse filho? Não, eu preciso fazer uma festa, porque esse meu filho estava perdido e se encontrou. Ele estava, né, como morto e voltou à vida. É o movimento do renascimento, é a chance do recomeço, é o início que nós temos de fazer a cada dia. Quando desponta o sol, Deus nos deu mais uma chance de estarmos aqui encarnados, de vivenciarmos algo, de aprendermos algo. Se estamos aqui, abrimos os olhos de manhã, conseguimos levantar e agir no mundo, é porque a nossa tarefa, firmada antes lá com a espiritualidade, ainda não se encerrou. É porque nós ainda estamos nos nossos momentos de provação, e que estão muito mais, né, evidentes nesses momentos da transição planetária, nessas doenças que surgem, que a gente não sabe nem de onde, vão se contaminando a todos, nessas que têm nomes mais diferentes, né, e tecnologias mais diferentes para serem reveladas e para serem combatidas. Porque o nosso mundo está vendo a urgência de fazer esse despertamento, de fazer com que as pessoas caiam em si. E só vão cair em si, muito, só vão cair em si quando realmente acontecer algo muito grave, algo muito duro. E muitos ainda chegam ao desencarne sem fazer esse movimento. E aí a espiritualidade é que vai ter de também dar conta desse trabalho. Eu trouxe aqui do livro roteiro, o texto de Emmanuel, esse texto em particular, se chama Renovação, é o item 30, onde Emmanuel vai nos dar algumas pistas sobre esse movimento de uma forma muito particular. Emmanuel é muito inteligente e tem uma capacidade de sintetizar, de condensar ideias. Às vezes a gente pensa assim, um texto de uma página, será que dá tempo, né, de falar sobre um texto de uma página? Um texto de uma página de Emmanuel tem muita coisa ali, quase que palavra a palavra dá para nós observarmos. Então ele está nos alertando aqui sobre as revelações que os Espíritos nos trazem. Há muito tempo os Espíritos estão falando sobre a questão da transição. Né? Já tem mais de 10 anos que a gente vê efetivamente nos textos espirituais sendo trazidos pela psicografia, de Chico Xavier e de outros, de Paulo Franco, né? A gente vê esse movimento da espiritualidade, cuidado com o que virá durante a transição. Então, ele está falando que essa revelação dos Espíritos está nos convidando a fazer essa reflexão. O que será que ainda falta em mim para mudar, para renovar e para recomeçar?
Não é fácil esse movimento que o filho pródigo fez, né, de cair em si, de voltar à casa do pai. De olhar para dentro de nós mesmos, tirarmos tudo que não serve mais. Muitos de nós não queremos fazer essa mudança, outros não conseguem enxergar, outros precisam realmente de ajuda para fazer esse trabalho se realmente querem fazer. Então ele diz, para as inteligências realmente dispostas à renunciação da animalidade, a animalidade no sentido do primitivismo, o qual muitas vezes nossas emoções se confundem, a raiva, o medo, esses instintos atávicos que irrompem no nosso coração. São elas sublime incentivo à renovação interior, modificando a estrutura fluídica do ambiente mental que lhes é próprio. Então, aqueles que estão realmente querendo fazer essa mudança, ela começa de dentro para fora. Começa na mudança com pensamentos, hábitos, sentimentos. Isso é fácil de fazer? Não, não é fácil. É preciso ter uma força de vontade muito grande. É preciso ter uma determinação muito grande de fazer essa renovação e uma perseverança também no bem. Pedir ajuda, orar, fazer o evangelho no lar, fazer a conexão com a espiritualidade, pedir inspiração para que isso possa fluir na nossa vida. E deixar de lado muita coisa. É, renunciar realmente ao que há que vai nos tirar da nossa concentração. E esse movimento de renúncia também não é fácil. É algo que nós temos a sensação de que estamos perdendo de nós mesmos. Estamos nos descaracterizando porque pensamos assim, eu sempre fui assim, eu sempre fiz isso assim. Mas realmente quando chega o momento de mudar, é preciso fazer diferente, ter a coragem de fazer diferente. Não quero mais isso para a minha vida. Nem essa sensação, nem esse pensamento, nem esse sentimento. Quero realmente mudar e transformar. E aí ele vai comparar quando a civilização começou a avançar e teve de mudar o cenário para a construção das cidades. Ele faz uma descrição rápida dessa mudança que o homem faz e que pode ser comparada a esse trabalho que nós temos de fazer internamente. Então ele diz, a humanidade atual, em seu aspecto coletivo, considerada mentalmente, ainda é uma floresta escura, povoada de monstruosidades. Palavra do Emmanuel. Então, eles vêm da espiritualidade para o trabalho aqui realizado no planeta e eles falam que estão chegando nas trevas inferiores. Eles estão chegando nas zonas de dores, nas zonas onde o pensamento não é voltado a Deus. Sinceramente, quantas vezes a gente se lembra de Deus durante o dia? Acordou, pensa em Deus? Será que nós conseguimos fazer isso? Quantas vezes nós oramos por dia? Quantas vezes agradecemos pela nossa vida ou pelo trabalho que podemos realizar, seja ele mais simples, dentro da própria casa, a condição que nós temos de levar a nossa vida? Nós não fazemos isso. Naturalmente, nós acordamos com a atenção já voltada para as coisas do dia a dia que demandam a nossa atenção, demandam o nosso cuidado. E perdemos de vista esse trabalho de agradecimento a Deus. Então, o que nós criamos ao nosso redor são pensamentos, muitas vezes, de tristeza, pensamentos de dor, pensamentos de aflição quanto ao futuro, e será que vou ter dinheiro para pagar isso? Há coisas muito materiais, muito ligadas ao plano físico, e tem o médico, será que o médico vai dar alguma coisa, sabe? Muito pessimistas ainda, voltadas às funções básicas do nosso corpo, o alimento, né? Que são os nossos maiores prazeres, a busca do alimento, a distração, no final de semana, distrair, sair, esparecer, e nós não lembramos de Deus em momento nenhum. Então, por isso, Emmanuel nos diz que parece que o nosso pensamento coletivo, imaginando aqui as vibrações coletivas de todas as pessoas, são criações monstruosas.
porque não tem nada ali de louvor a Deus, de adoração a Deus, de agradecimento a Deus, ou que seja um pensamento de oração no começo do dia ou no final do dia. Geralmente nós não fazemos, ele está falando a realidade, né? Então ele diz que nas organizações aqui é como se estivesse entrando nos lugares onde as formações mentais são realmente parecidas com animais pré-históricos. E ele diz assim: temos dominando a formação sentimental do mundo os mamutes da ignorância. Então são aqueles monstros que nós construímos mentalmente que têm essas formas ainda pré-históricas pelo tamanho, né? Então imagino que ele tenha colocado essa figura, porque para nós é algo colossal, algo imenso, né? Não temos nem como imaginar um bicho do tamanho de um prédio. Então é por isso que ele coloca essa figura aqui. Então os mamutes da ignorância, os megatérios da usura, os iguanodontes da vaidade, os dinossauros da vingança, da barbárie, da inveja, da ira. Tudo isso existe no nosso mundo. E são gigantescos, são monstros realmente, de construção coletiva. E nós não fazemos nada, digo nós não fazemos nada, nós que somos espíritas. Nós que temos consciência de que o pensamento é vibração, é vida, de que o pensamento é lido pela espiritualidade. Então vamos colocar um exemplo: uma pessoa que se senta para orar no seu próprio lar, mas ela traz em si todos esses sentimentos, vingança, ódio, muito comuns no nosso, que nós, evidentemente, sentimos. Eu me coloco também, né, no meio, porque às vezes é impossível você não se deixar levar por esses sentimentos. Então, nós sentimos isso, mas pelo menos sentamos e oramos. E nesse momento que estamos orando, pedimos que Dr. Bezerra, que Emmanuel, que Joana de Anjos, qualquer que seja o irmão ou mestre da espiritualidade, às vezes até chamamos por Jesus, venha nos auxiliar. E eles virão. Se não vierem eles, virão outros em seu nome. Porque são muitos os trabalhadores do bem, os trabalhadores de Jesus, e há searas de luz que são criadas ao redor da Terra para fazer esse trabalho. Mas quando eles chegam, eles sentem uma dificuldade muito grande de conexão com o nosso pensamento, porque esses iguanodontes estão na frente, atrapalhando. Então imagina um Tiranossauro Rex com medo, que está subliminarmente em todas as nossas ações. A gente vai sair e já pensa, será que isso vai acontecer? Será que não vai acontecer? Então, o medo, ele está como criação mental, sustentada pela coletividade, todos sentindo o mesmo medo, vão alimentando esse Tiranossauro Rex e ele fica enorme. E aí, quando você senta para orar, isso atrapalha, porque a espiritualidade vem de uma conexão muito mais pura, de pensamentos onde são luz, onde são sentimentos muito elevados, amor sublimado, bondade, coisas que no nosso mundo a gente vê aqui e ali, num sorriso de uma criança, numa atenção que é dada ao idoso, a gente vê aqui e ali. Não é o comum, não é o padrão do nosso mundo, esses sentimentos. Então nós temos que fazer esforços muito grandes para manter tanto a ambiência individual, nosso pensamento em vigilância, senão ele foge lá para o medo, ele foge para a raiva, ele foge para a maledicência, ele foge para tudo quanto sabemos que não devemos deixar que ele fuja. Fazer esse movimento individual no nosso lar também, edificar ali um posto de luz por meio do evangelho no lar, com todos da casa, ou se não for possível com aqueles que queiram, para que a espiritualidade tenha acesso aos nossos corações. E quando nós vamos pedir ajuda, nós vamos endereçar ao alto o nosso pensamento, eles possam se aproximar, possam fazer alguma coisa. Então, a gente vem à casa espírita e traz também esses dinossauros, né? Só que eles ficam lá fora. Não entram aqui não, porque a espiritualidade não permite.
eles ficam lá fora. Então aqui a gente sente uma paz, a gente sente um sono, a gente sente é uma coisa tão boa dentro do coração que queria levar isso lá para fora. Mas às vezes a gente não consegue fazer essa ponte. Então eu preciso vir mais. Venha mais, venha para o trabalho. Venha também para sentir essa doação pelo outro. E aí quando aqui chega, a espiritualidade prepara a ambiência e os trabalhadores também, né? Aqueles que aqui vêm antes de começar, ficam em oração aqui, ficam imaginando tudo o que vai ser feito aqui. E aí eles têm mais acesso ao corpo físico e energético de todos que aqui vêm. E quando vem o trabalho do passe, né, recebe também o influxo magnético do passista, e isso é realizado de uma forma muito melhor. Então, continua Emmanuel aqui na sua análise do pessoal aqui da Terra. Né? O pensamento é o gerador dos corpúsculos ou das linhas de força do mundo subatômico, criador de correntes de bem e de mal, grandeza ou decadência, vida ou morte, segundo a vontade que exterioriza e dirige. Então, temos duas forças aqui, que são forças da alma e do nosso livre-arbítrio, da nossa livre escolha. A nossa vontade, não é a vontade de tomar sorvete, não. É vontade que vem do espírito, de fazer algo, de crescer, de evoluir, e a emanação do pensamento. São duas forças que nós precisamos colocar em movimento pela nossa liberdade de ação, pelo nosso livre-arbítrio, a nossa escolha. Então, eu quero modificar a qualidade dos fluidos que envolvem os meus pensamentos. Então, o pensamento é gerador desses corpúsculos, dessas linhas de força que estão ao redor do campo de energia de cada um. Então, se deixarmos, o pensamento vai se voltar para desgraças, para coisas ruins, para necessidades básicas, e é preciso fazer uma força para nos conectarmos com coisas mais elevadas. Pensarmos na caridade. Pensarmos no amor que o Cristo nos devotou na época que aqui veio e nos devota até hoje. 2000 anos de amor devotado à humanidade, esperando que a humanidade desperte. E a humanidade não quer nada com a fala do Cristo. Nem entendemos esse amor. Simplesmente deixamos, isso aí é coisa para os religiosos. Muitos dizem isso. Não quero saber disso, depois eu penso nisso. Espiritismo, coisa de maluco. Não quero saber de espírito atrás de mim, não quero entender nada disso. Eu ouvi muitas pessoas falando isso. Não, isso não é para mim, não quero isso. Então a humanidade não desperta, a humanidade não acorda, a humanidade não se dá conta da misericórdia de Deus, de manter o mundo na grandiosidade que é o nosso mundo, do custo que é isso para a espiritualidade. Imagina Deus sustentando o nosso mundo com tudo que aqui há, todos os seres vivos, nesse ciclo maravilhoso de vida, no desabrochar de uma flor, no caminhar de um bichinho no campo, o dia, a noite sucedendo, as intempéries, a chuva, o sol, tudo isso, Deus sustentando para que nós tenhamos uma experiência na vida e nós nem nos lembramos de agradecer a Ele. Então, é muita, assim, irresponsabilidade do ser humano. É muita inércia que nós vemos. É preciso ter a vontade de querer crescer. É preciso usar a nossa vontade, mudar os nossos pensamentos. Preencher o nosso dia com leituras a livros maravilhosos na literatura escrita. Como eu falei, Emmanuel tem cada frase uma lição. Se você quiser ficar num parágrafo de Emmanuel, já alimentou seu dia. Mas não é ler e cumprir, tem que ler hoje. Não, é ler e refletir. Traga isso para o seu coração, traga isso para a sua vida. Modifique-se internamente. Entenda que eles fazem um esforço danado para estarem aqui conosco. Eles fazem um esforço grandioso para trazer luz à humanidade.
E esse esforço, pelo menos, tem de ter uma dedicação dos seres humanos que se dizem espíritas, que são aqueles que se afinizam com a mensagem espírita. Então, Emmanuel diz, mais adiante aqui, os corações despertados para a verdade começam a entender as linhas eternas da justiça e do bem. A voz do Cristo é ouvida, sob nova expressão, na mais profunda acústica da alma. É lá no silêncio da nossa reflexão, depois da leitura, depois da oração, depois do momento em que você para se conectar com Deus, seja lá da forma que for, numa caminhada, num momento de música, que você for uma música suave, ouvir a casa espírita para ouvir a palestra, qualquer que seja o movimento que você faz, é preciso haver a reflexão nesses conceitos. E dentro do seu coração, o Cristo vai semeando as virtudes celestiais. Ele mesmo que nos diz isso. Nós pegamos o Evangelho, segundo o Espiritismo, no capítulo 6, no item 6, o Espírito de Verdade nos diz: eu, o divino jardineiro, cultivo no silêncio dos seus corações. Jesus está cultivando nos nossos corações. É preciso deixar que ele faça esse trabalho. É preciso nos predispormos e nos elevarmos alguns momentos, 10 minutos pela manhã, 10 minutos à noite. Não é muito. Alguns momentos durante o dia para essa conexão. E abrimos o nosso coração como um solo fértil que poderá ser semeado. E Jesus lança há 2000 anos e muito mais, né, que é o governador do nosso planeta, está lançando essas energias muito amorosas, despertando em nós as virtudes que são divinas, são atributos de Deus. Jesus é o dissipador, é o semeador, ele vai lançando essas sementes aos homens. E aí joga para toda a humanidade, como o sol que brilha lá de cima jogando fluidos benéficos, curativos, amorosos, que vai caindo sobre a humanidade, e algumas têm o solo fértil do coração para que isso possa despertar. E alguns começa a sair um raminho, começa a despontar. Aí ele se torna uma pessoa alegre. O outro vai revelar em seu coração uma determinação maior em seguir o bem. E nessa multiplicidade, nessa diferença que somos nós, cada um vai revelando o que já havia no seu coração de bom. Então olhe para dentro de si agora, nesse momento, olhe para dentro de si. O que eu tenho de bom? O que as pessoas falam que eu sou de bom? Eu tenho um sorriso simpático, eu falo bem, ou eu consigo ser paciente, ouvir, ou eu me dou bem com a maioria das pessoas. Cada um tem um talento dentro do seu coração que Jesus está cultivando. Jesus está incentivando para que nessa diversidade de pessoas, todos venham se complementar na interação com o outro. Então você vem à casa espírita, ou você vai ao trabalho, ou qualquer lugar onde você vai interagir com outras pessoas. E aí você é uma pessoa mais séria, mais sisuda. Jesus coloca no nosso caminho exatamente aquela pessoa que nós precisamos que esteja ali. Então, vem um que tem mais felicidade, mais alegria, que ri mais, que conta até uma história engraçada, para que nós possamos também nos tornarmos mais alegres. E esse movimento de troca, Jesus toma a face do semelhante. Jesus também toma a face daquele caído. Porque ele disse que quando nós ajudássemos o caído necessitado, era ele que nós estaríamos ajudando. E assim, uns vão auxiliando os outros e nós estamos despertando para a perfeição. Rumo à perfeição. Aí podemos dizer, a perfeição está muito distante. A perfeição é Jesus. Jesus é o nosso modelo e guia, né? Como diz Allan Kardec. É o nosso modelo e guia. Mas está muito distante, mas se nós não caminharmos, ainda que seja um passo por dia,
não vamos chegar a lugar nenhum. É preciso fazer o esforço. Então, muito cuidado com os pensamentos. É preciso orientá-los, é preciso dar um exercício para ele. Faça a leitura, faça o movimento da prece. Não essa prece que é dita, assim, às vezes, sem compromisso, né? Que nós vamos recitando. A prece que é dita com sentimento, com o coração, a prece que é dita com significado. Procure articular as palavras que venham fazer sentido. Não somente ler, né? No final do Evangelho a gente tem coletâneas de preces espíritas. Aquilo ali é um roteiro para nós fazermos. Por exemplo, começa o Evangelho do Lar, o que eu vou orar aqui agora? Não sei orar, não sei como é que é. Então a gente pega lá no Evangelho, no último capítulo, abre, tem lá, prece para o começo da reunião do Evangelho. Aí você lê aquilo. E por quanto tempo eu li essas preces? Porque eu não conseguia fazer sozinha. Depois eu fui deixando um pouco de lado essa leitura. Tem prece para o irmão que partiu, tem prece para o espírito sofredor, tem prece para todo tipo de oração que você queira fazer. E é um exemplo que a gente pode seguir, ter um apoio, ter uma base, mas procurar ali também compreender as palavras e dizê-las para que façam o maior sentido. Porque sabemos que os nossos pensamentos, eles são muito fluidos. Eles se concretizam no plano espiritual, mas eles, no mundo físico, eles se concretizam por meio das palavras. Então, quando nós colocamos em fluxo a nossa fala, nós estamos, ao mesmo tempo, abençoando o nosso próprio lar, por meio das palavras que a gente articula naquele momento. Então, com medo das palavras, posso abençoar, posso orar, posso rogar, posso bendizer a Deus e posso preencher a atmosfera psíquica da ambiência com coisas boas. Assim como, por meio do pensamento, posso chegar a lugares muito difíceis, muito duros e muito sofredores. Então, finalizando aqui, Emmanuel vem nos dizer desse trabalho íntimo que nós podemos fazer. Quem acorda, converte-se num ponto de luz, no cerro, né, no nevoeiro denso da humanidade. Esse nevoeiro denso da humanidade que ele viu como se fosse uma floresta densa, com aquilo cheio de monstros e de dinossauros, ali tem um ponto de luz, é aquele que está orando. É aquele que despertou, é aquele que sabe o que está fazendo com o seu pensamento. Passando a produzir fluidos ou forças regeneradoras de redenção, iluminando o plano mental da Terra para a conquista da vida cósmica no grande futuro. Então a gente pensa, mas é tão pouco, é só um pensamento meu, só uma oração minha, estou aqui sozinha na minha casa, será que isso vai fazer diferença? Faz muita diferença, porque aquele que não tem luz nenhuma, né, um fósforo pode iluminar muito, pode iluminar, né, e vai dar a orientação para quem está no escuro. Então é preciso fazer esse movimento de acender a nossa luz interna, de fazer o exercício da oração, de fazer a pacificação dos pensamentos. Quando vier aquelas besteiras que vêm na nossa mente, falar, show, quero pensar isso, rapidamente começar a orar ou a cantar, né? A gente diz que até a cantar músicas espíritas ou músicas elevadas dá uma dissipada nesses pensamentos. Porque são desse mergulho na escuridão a qual a humanidade está, onde nós precisamos fazer esforços para sair desse momento. Então, último parágrafo. Em verdade, pois, nobre é a missão do Espiritismo. Descortinando a grandeza da universalidade divina à acanhada visão terrestre. O Espiritismo vem dar essa lição para nós. Olha, existe a espiritualidade. Olha, os amigos espirituais estão junto de cada um de nós, querendo ajudar. Faça o seu esforço para entrar em conexão com eles. O Espiritismo vem nos dar esse recado há muito tempo. Vem nos trazendo essa informação sobre os mortos, né, os ditos mortos. Aqueles que estão no plano espiritual, que voltam para nos dar notícias, olha, falhei assim, falhei dessa forma, não faça isso, vai dar errado. Os mortos estão nos dizendo tudo o que eles fizeram de errado.
e vão nos mostrando, olha, esse caminho é melhor, porque estão à frente, já foram e voltaram para trazer essa notícia. No entanto, muito maior, muito mais sublime é a missão do nosso ideal santificante com Jesus. Então, muito maior do que essas notícias espirituais, são as sementes de luz que Jesus está dissipando em nossos corações, semeando em nossos corações, e esperando que despertemos como o filho pródigo que caiu em si. Está esperando que nós caiamos em nós mesmos. É santificante com Jesus para o engrandecimento da própria terra, a fim de que o planeta se divinize para o reino do amor universal. Então, a espera é que nós vamos voltar as nossas lentes para o que há de divino em nós. Porque temos esses dois aspectos em nós mesmos, né? Temos o aspecto da materialidade egoísta que nos prende ao mundo físico, mas temos também um olhar para a espiritualidade. Temos uma conexão interna com essas forças luminosas e iluminadas que vêm ao planeta disseminar essa luz. Então, a nossa escolha, um momento é muito propício de recomeçar, de iniciar esse trabalho interno e de tentar, né, a cada dia, mais um pouco, o que eu posso fazer mais? Como eu posso, né, servir melhor a Jesus? Nosso compromisso é com Jesus. Dentro da casa espírita é um cenário ideal e propício, porque tem muitas oportunidades de trabalho e de conexão com a luz. Então, muito obrigada pela presença de vocês, agradeço e que assim seja, Jesus nos abençoe.